Galera, deixa o like,
se inscreva no canal. Esse aqui é só um ensaio, uma pisadinha que eu estou ensaiando. Tem música dos outros, tem música minha que eu coloquei aqui, fiz tipo um pupurri, né? Que é quando a gente fala na música sertaneja. Até de repente, conheço os vídeos aqui na roça. Tem a Quinta-feira das Plantas que eu faço sobre das pessoas aqui nesse canal, não vendo nada. E graças a Deus, o meu trabalho está cada vez crescendo e chegando a mais pessoas. Eu sou muito grato a Deus e a vocês que ajudam meu trabalho. Gente, isso aqui é uma diversão no final de semana e até de repente. Não se esqueça de se inscrever.